A minha evolução na guitarra deu um salto gigantesco com esses três exercícios com escala pentatônica que eu vou compartilhar com vocês. Olha só que legal. Esses três exercícios estão na tonalidade Mi menor e foram inspirados pelo guitarrista Eric Johnson, uma baita influência para mim. No primeiro exercício, você vai trabalhar a conexão de shapes. No segundo exercício, a gente já vai focar em padrões com a escala pentatônica. E o último exercício, a gente vai trabalhar horizontalmente aqui no braço da guitarra, para você conseguir explorar todas as possibilidades que essa escala tem. Agora eu vou tocar lento para vocês, bem lento, e depois eu vou explicar o que está acontecendo nesse exemplo número 1. Como vocês viram aqui, a gente está conectando vários shapes, né? Começo nesse shape aqui e vou trabalhando até chegar aqui nesse shape de Mi menor, né? E esse é o objetivo do exercício. A gente vai conectar fragmentos de shapes. Vai juntando para a gente poder passear pelo braço. Então, ó, nesse shape aqui, a gente tocou a primeira parte. E aí, nesse shape aqui, eu peguei só essa parte. Nesse shape aqui, eu peguei somente essa parte, né, ó. E aí, repeti a mesma coisa até aqui. Desci na escala. Tô nesse shape, fui pro outro shape. E aí, toquei seis notas. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3. Vocês perceberam? Fui conectando padrões de 4 notas, 6 notas, enfim. E o que é interessante desse exercício é que a gente consegue se movimentar rapidamente pelo braço da guitarra, trazendo uma sonoridade bem moderna e bem rápida também, né? Bom, agora vamos para o exercício número 2, onde o foco é padrão. Vou tocar rápido aqui para vocês novamente, depois lento. E depois a explicação. Lento para vocês. E a gente está tocando um padrão de 4 notas, olha que interessante, olha que bonito. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, e assim por diante. Você pode fazer também em outras regiões, por exemplo. Você pode tocar também partindo de uma região mais grave, indo para a parte mais aguda aqui, então 1, 2, 3, 4, 1... muito legal. Bom, nesse exercício vale a pena ressaltar que o foco é você desenvolver padrões aqui. Quanto mais padrões você tiver decorado, melhor. E esse padrão é um dos que eu mais uso e que mais me ajudou a ter fluência aqui no braço da guitarra. E agora a gente vai pro terceiro exercício, que é um dos mais legais e vai te ajudar muito. Vou colocar rápido, depois vou tocar lento e depois vou explicar o que tá acontecendo. Devagar para vocês agora. Muito legal, né? O que está acontecendo aqui? A gente está tocando a pentatônica aqui. Só que a gente está tocando aqui depois 4 notas. 1, 2, 3, 4. E já muda para o próximo shape. 1, 2, 3, 4. Apenas nessas duas cordas aqui, na Si e na Mi, né? E aqui eu toco 6 notas. 1, 2, 3, 4, 5, 6. E esse exercício é muito legal porque dá pra gente tocar bem rápido e se movimentar pelo braço da guitarra usando apenas duas cordas aqui, né? Bom, espero que vocês tenham gostado. Até o próximo vídeo e até mais.